pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, Márcio Bueno aqui. Então, na abertura do vídeo, eu executei o comp da música Tunap, né, do tema de Tunap, em Shell Voices, no ritmo de Charles. Antes de eu explicar tudo isso para vocês, os nomes parecem complicados, mas não tem nada de complicado. Antes de eu explicar tudo isso para vocês, é interessante que vocês assistam a primeira aula dessa playlist, né? Playlist de repertório que eu passo análise harmônica de Tunap. Então tem lá os 16 compassos, os acordes, né? As tonalidades que acontecem. Então é muito importante vocês assistirem essa primeira aula para saber quais os acordes que fazem parte dessa música, ok? Porque aqui eu vou me ater justamente a explicar o que são os shell voices, tá? Bom, comp, o que vem a ser o comp? O comp é o que a gente chama de acompanhamento no jazz, tá? Toda vez que você ouvir a palavra comp, você vai pensar em acompanhamento no estilo de jazz, ou jazz, com o quê, né? Jazz é um apelido aqui no Brasil, que a gente acaba acostumando a falar, todo mundo fala, tá? Então, é esse acompanhamento. Vamos pensar o seguinte, você está tocando uma bossa nova, ou você está tocando uma valsa jazz, ou você está tocando o Charleston, que é o ritmo que eu usei aqui, ou você está tocando um ritmo totalmente quebrado. Não importa, você tocou isso, esses ritmos, esses padrões rítmicos, dentro de um acompanhamento, esse acompanhamento é o comp. Ou seja, o Charleston que eu fiz aqui, né, que é essa levadinha. O Charleston, ele é um padrão ritmo, né, dentro do comp, que é o acompanhamento do jazz. Certo? Então, toda vez que você ouvir a palavra comp, você vai pensar em acompanhamento. E para fazer esse acompanhamento, eu precisei desse padrão ritmo, que é o Charleston. Acho que ficou claro, né? Não tem dificuldade para isso. Tá? É bem, bem simples o conceito. Tá? Mas o que são shell voices? Shell voices são aqueles acordes formados por três notas que não são tríades. Tá? No shell voice, normalmente, a gente omite a quinta, tá? Então a gente trabalha com as notas guias. O que são as notas guias? A terça e a sétima. E no caso, a gente coloca a tônica também. Você pode suprimir essa tônica, tá? Eu vou mostrar daqui a pouquinho. Mas normalmente, quando a gente executa o shell voice, a gente toca tônica, terça e sétima, ou você pode tocar também tônica, sétima e terça. Terça e sétima, ou sétima e terça, tá bom? Então, como eu disse, essas notas, terça e sétima, são notas guia, né? Ou guide tones. Eu vou fazer uma aula específica sobre notas guias, por enquanto eu vou ficar com o conceito de shell voicing, porque a gente vai usar as notas guias principalmente na improvisação, né? E, por exemplo, para fazer ideias nos arpejos, né? Usar as notas guias como notas de aproximação, você vai ver que é bem interessante. Mas por enquanto eu vou passar o conceito shell voicing, que usa exatamente essas notas guias, que lá fora eles chamam de guide tones. O Moser Mello, ele tem um conceito parecido que ele chama de clean accords, só que ele foge um pouquinho da ideia do shell voicing. Tá? Por quê? Porque ele insere a quinta. Né? E a quinta já deixa de ser uma nota guia. Tá? Então, é uma ideia que ele tem. Tá? Então, às vezes, você pode achar que é parecido, né? Realmente é parecido, só que foge desse conceito de shell voice. Shell voice, né? Você vai usar tônica, terça e sétima, como eu já disse, ou tônica, sétima e terça, e você pode inserir no lugar da sétima a sexta, em algumas situações. Ok? Então, continuando, no meu caso particular, né, eu gosto muito de fazer, quando eu estou usando a quinta corda, quando eu estou pegando de referência a quinta corda,
Eu costumo usar a sequência tônica, terça e sétima, tá? Então, opa, mi menor aqui, desculpa. Então, aqui nesse caso, eu estou usando tônica, terça e sétima, tá? Então, mi menor 7, lá 7. Eu já estou usando tônica, sétima e terça. E quando eu volto para o ré, eu estou usando de novo, né? Tônica, terça e sétima. No caso aqui, sétima maior. E depois eu tônica, terça e sexta, tá? Vou explicar isso para vocês. Quando eu uso aqui na com referência na quinta corda, o shell voice ele vai ficar dentro do limite de uma oitava, tá? Ou quando você usa tônica, terça e sétima, tá? Então estou fazendo um mi menor aqui. Então eu estou na sétima casa, tá? Fazendo mi, a terça menor é o sol e a sétima é o ré, tá? Então esse é o mi menor 7, ok? Então, esse é o primeiro acorde da sequência de tunap, tá bom? Quando, a segunda acorde da sequência de tunap é o lá com sétimo, tá? Então, vamos entender aqui. Nesse caso, quando eu fui para a sexta corda, eu faço isso normalmente, tá? Na quinta corda, eu sempre uso tônica, terça e sétima. Quando eu vou para a sexta corda, eu já uso tônica, sétima e terça. Aí a terça automaticamente vai cair na próxima oitava, tá? Entendeu? Então eu tenho aqui lá o sol que é a sétima e o dó sustenido que é a terça. Então essa terça aqui já caiu na próxima oitava, tá? Então na quinta corda vai ficar fechadinho, tá? Tudo na mesma oitava. Quando você vai para a sexta corda, a terça vai cair uma oitava acima. Entenderam isso? O shell voice ele tem uma coisa bem interessante. Você pode inserir qualquer extensão. O outro instrumento pode inserir qualquer extensão no acorde. Por exemplo, estou fazendo mi menor 7. E se o pianista quiser inserir uma nona, uma décima primeira, ele pode fazer à vontade, porque eu estou usando só essas três notas. Tá ok? Então, já fiz aqui o mi menor 7, lá 7 e o ré com sétima maior, que é o terceiro acorde do tunap, tá? Então, lembrando, primeira aula tá tudo lá, a sequência da música. Então, ré com sétima maior. Então, o que eu tô fazendo aqui? Eu tô usando, ó, ele já tá tudo na mesma oitava, então, tônica, terça e sétima maior. Então, qual que é a tônica? Ré. A terça eu faço sustenido e a sétima maior é o dó sustenido, tá? Então, tá aqui. Aí eu posso usar também, eu fiz, né, nessa sequência, quando eu fiz o ré com sétima maior, toquei a sexta na sequência, tá? Eu gosto mais da sonoridade da sexta na resolução, tá? Sétima maior nem sempre é bem-vinda, né? Então, a sexta funciona melhor como nota de resolução. Então, tá. Então, eu fiz aqui, ó, tônica, terça e sexta, que é o si, tá? Então, essa é a primeira parte, a primeira sequência do tunap, os quatro primeiros compassos. Mi menor 7, Lá 7, Ré com sétima maior, e eu ainda emendei o Ré com sexta. Certo? Eu já disse que pode suprimir a tônica, que só com a terça, com a sétima, que são as notas guias, você já vai ter toda a sonoridade do acorde, tá? Então, vou fazer aqui, ó, Mi menor 7, só com essas duas notas, ó. Lá 7, Ré com sétima maior, opa, desculpa, Ré sexta, de novo, ó, Mi menor 7, Lá 7, Ré com sétima maior, Ré sexta. Então perceberam, né, só com essas duas notas, se o baixista estiver trabalhando, que é fazendo inversões ou alguma coisa, você já está dando toda a intenção da harmonia, tá? Só com essas duas notinhas. É um conceito bem bacana para você usar. Quando você estiver tocando numa banda e quiser se inserir num contexto que não atrapalhe os outros músicos, é só você usar as notas guias. Isso vai ser bem interessante, tá bom? Bom, pessoal, então agora é com vocês, tá? Vocês vão pegar a harmonia de tunap, ou qualquer harmonia que vocês conheçam, não importa o que vocês já fazem,
e vão montar um shell voicings para vocês, você tira o efeito, tá? Não importa, vocês vão fazer o comp, não importa o ritmo, não importa a música do repertório que vocês façam. O importante é a prática do shell voicing. De preferência no tune-up, porque na próxima aula a gente já vai aprender então a técnica de walking bass na guitarra, junto com o comp, que são os shell voicings. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. E para encerrar, eu peço que se inscrevam no canal, ative as notificações, compartilhe o vídeo, deixe o like. Se inscrevam nas minhas outras redes, como o Facebook, minha fanpage do Facebook, o Instagram, né, o Twitter. Às vezes eu posto algumas ideias diferentes por lá. Que mais? E se possível, ajudar na conta que está aí na descrição do vídeo. Um grande abraço e até a próxima aula, que vai ser já a aplicação do walking bass, da técnica do walking bass em cima dessa harmonia de tune-up. Ok? Um grande abraço.